E aí pessoal, tudo bem? O Império Romano contra-ataca! Bom, para brincar um pouco com vocês, claro, a gente veio de Lorde das Vega no Star Wars. E a gente, claro, nem vai perguntar se vocês preferem que eu dê a aula com máscara ou sem máscara, eu já vou logo tirando, vou guardando aqui o meu sabre, deixar ele aqui, a alma. Opa! Muito cuidado nessa hora. Ah, se assim é melhor, a gente transpira bem menos. Bom pessoal, tudo bem? Bom, hoje a gente vai trabalhar uma outra parte do Império Romano. Como a gente vinha falando da República Romana, é sempre bom e importante lembrar como essa civilização viveu esses três períodos políticos que nós já citamos: o da realeza, a monarquia onde Roma teve sete reis, o primeiro rei lendário Rômulo, e depois no soberbo, aquele que foi né, vítima de uma conspiração dos patrícios, os senadores, que o assassinaram, e instauraram então, um regime republicano, que vai viver várias crises internas, mas também terá o seu expansionismo através das guerras púnicas e o surgimento do exército romano assalariado. Exército, estradas, economia. Expansionismo. Esses elementos que se iniciam com a letra E foram importantíssimos para Roma. As estradas, para deslocar o exército, estabelecer o comércio, o domínio sobre outras províncias e civilizações. O exército assalariado, para impor a civilização romana sobre outros povos. Os escravos em abundância, para que eles pudessem trabalhar. Né, em grandes obras, aquedutos, estradas e na produção agrícola e manter a estrutura da civilização romana, o expansionismo eh, que Roma vai se estender para um quarto da população europeia e a economia romana. Esses cinco S da civilização romana são importantes nesse processo desta civilização que vai de 750 a.C. até 1453 d.C. Mas hoje a gente vai falar. Sobre triunvirato, três generais. Triunvirim, no latim, vem três generais. Naquela oportunidade, a República, como uma intensa crise, terá a ascensão de três importantes generais ao poder, que vão desafiar o poder dos senadores e dos patrícios. Naquela oportunidade, então, se juntaram em uma composição a figura de Pompeu, Júlio César e Crasso. Na oportunidade, Pompeu, um herói de guerra, seus descendentes participaram ativamente da luta das Guerras Púnicas, principalmente para o domínio e hegemonia da civilização romana no Mar Mediterrâneo. Na oportunidade, o Pompeu havia derrotado as tropas leais ao ditador de Roma, a figura de Mário. Inclusive naquela oportunidade, ele derrota Sertório, que era um general leal e muito importante naquela oportunidade, na ditadura de Mário na República Romana. Nessa oportunidade, Pompeu derrota as tropas aliadas do Senado. Júlio César lutava ali no norte do Império Romano, na Gália Cisalpina, derrotando os gauleses e outras adversidades. E Crasso, que era leal também ao triunvirato, eh, acaba sendo assassinado na Síria. Nessa oportunidade, Pompeu marcha para Roma. Naquela oportunidade, para quem não sabe, Pompeu era casado com a filha de Júlio César. Era um casamento arranjado, uma aliança política entre os dois. Acaba que, com o falecimento da sua esposa, filha de Júlio César, esposa de Pompeu, durante o parto, Pompeu já não se sente na obrigação de estar ao lado de Júlio César. Vai para Roma, é recebido por um grupo de senadores, e estabelece uma aliança considerada por Júlio César uma aliança espúria. A partir daí, Júlio César atravessa o rio Rubicão, na fronteira entre a Itália e a França, marcha e vai lutar contra as tropas leais a Pompeu. Nessa grande batalha que vai envolver esses dois personagens, Júlio César vai ser vencedor. Mas fica claro que, na oportunidade, esse triunvirato. Foi importante para tirar do poder o domínio exercido pelos patrícios, pelos senadores naquela oportunidade na República Romana. E no futuro, com a derrota de Pompeu, teremos aí a figura de Júlio César ascendendo ao poder como um ditador. Lembrando que, para que isso pudesse acontecer, Júlio César, que não era tão famoso como Pompeu, mas era muito querido entre a plebe e os seus seguidores, os centuriões e legionários romanos. Ele vence Pompeu na Batalha de Farsália e, a partir daí, Pompeu, derrotado, foge para o Egito. O Egito, naquela oportunidade, era uma região dominada pelo Império Romano e muito importante porque garantia suprimentos agrícolas para manter toda a estrutura da civilização romana. Naquela oportunidade, o Egito era governado pela figura do faraó Ptolomeu XIII, que era irmão e marido da Cleópatra IV, a Cleópatra que todos nós conhecemos. Uma rainha, conhecida pelos seus dotes, principalmente de beleza, mas impressionava muito mais pela sua inteligência, pela sua astúcia, pelo conhecimento da arte da guerra e do ambiente político para ela ser algo muito corriqueiro, muito comum. Isso era o que mais impressionava a todos que conheciam Cleópatra, apesar da sua beleza exuberante e exótica se a mais citada na história. Há controvérsias, há quem diga que ela não era tão bonita. Eu sou da versão de que ela era. De alguma forma bonita, mesmo que uma beleza exótica, mas o que impressionava, claro, era a sua astúcia, a sua destreza, a sua habilidade em comum para as mulheres naquela oportunidade, não que as mulheres não tivessem capacidade. É porque a história, nesse aspecto, ela negligencia muito personalidades importantes da nossa história e a Cleópatra é importante ser mencionada. Pompeu foge para o Egito, só que Ptolomeu 13, tentando agradar Júlio César. Que já é consagrado ditador de Roma, para agradar o novo é, ditador, ele manda executar a figura de Pompeu e mandar de presente a Júlio César a cabeça de Pompeu. Ao contrário do que imaginava Ptolomeu, Júlio César tem uma reação é, de bastante raiva, é, porque ele entendia que Pompeu, apesar de ser seu adversário político naquela oportunidade de ter traído a confiança de Júlio César, Pompeu era um herói de guerra, era um general romano e o Egito era dominado pelo Império Romano. Jamais poderia se permitir que uma população dominada pelo Império pudesse matar um herói de guerra. Júlio César então marcha para o Egito, destrona a figura de Ptolomeu XIII e lá então estabelece como a nova governanta, aquela que vai liderar o Egito Antigo, a figura de Cleópatra IV. Com a Cleópatra, Júlio César terá um caso amoroso. Inclusive, que vai render o nascimento de um filho dos dois, a figura de Cesário, ou Cesarinho, naquela oportunidade, que também será motivo de muitas controvérsias no futuro em relação à figura do Império Romano. Júlio César volta para Roma, deixa Cleópatra governando o Egito, mas depois Cleópatra faz uma visita a Júlio César, já levando o herdeiro do Egito e, para ela, o herdeiro também do Império Romano. Vocês podem assistir. É, é, alguns filmes antigos, uma série da Roma, da HBO, que mostra Pompeu sendo assassinado, e também um filme antigo ganhador de Oscar, com Elizabeth Taylor, é, que fala sobre Cleópatra chegando em Roma. Essa é a cena de Pompeu chegando no Egito. Lucius Septimius. Centurion Septimius, as was. I was with you in Spain, 4th Legion, 3rd Cohort. Lucius Septimius, of course. What are you doing here at this place? Working for the Gibbo, sir. Huh? I know, sir. It's not the 4th by no means. I had to go to salt, though, eh? Sure enough. What's all this then, sir? Not much of a welcome party. You know, Egyptians, sir. It's just their way. People. There they are. Well, one good okay. yeah. Sorry, sir. Ok, bom, após isso, Júlio César então se transforma em um ditador, e quando assume esse tipo de postura dentro da civilização romana, algo talvez que transpareça para nós negativo, mas dentro do código romano existia de forma legal a figura do ditador que assumiu o poder da civilização romana em um momento de caos social, o que naquela oportunidade Júlio César usa como justificativa para se transformar em ditador. Ao mesmo tempo, ele tenta limitar o poder do Senado, dos patrícios, e ao mesmo tempo afetando a sua economia em particular. Os patrícios eram grandes latifundiários, tentando reduzir o poder financeiro, a quantidade de escravos, o poder inclusive de quantidade de terras. O que vai desagradar esses senadores que vão conspirar contra a figura de Júlio César. E, associado ao apoio de um filho adotivo de Júlio César, que era um filho bastardo, mas que ele assume publicamente como filho adotivo, Brutus, dois senadores irão conspirar, Cássio e Cícero, contra a figura de Júlio César. Brutus convence o pai a ir a uma sessão no Senado. No dia 15 de março, de 44 a.C., Júlio César será assassinado dentro do Senado romano. E aí, eternizado em uma obra de William Shakespeare, quando Júlio César percebe que até o seu filho está envolvido naquela diabólica trama, ele olha para ele após a última apunhalada e diz: Até tu, Brutus, meu filho. Essa é a cena de uma série da HBO que está em espanhol. mas creo que todos ustedes poderão entender un poco sobre la lengua española, la película que ahora iremos mirar. ¿Qué está pasando? ¿Demoniosas ¿No de César? Lo sé, Vargas, no lo he olvidado. Uh, si me permite, señor, dijo que consideraría regresar del exilio a mi hermano. Lo sigo considerando. Uh, no, no se atreva a tocarme. <laughs> ¿Qué estás esperando? Bom, depois vocês poderão é, assistir, tem no YouTube essa série é uma série incrível que trabalha muito esse período da Roma antiga. Com a morte de Júlio César, um general leal a ele, conhecido como Marco Antônio, muito popular entre os plebeus e até entre os próprios patrícios, Marco Antônio, vai liderar o segundo Triunvirato. Três generais mais uma vez vão se unir. Um general, recém-possado com essa patente, Caio Otávio César, sobrinho de Júlio César, e no testamento de Júlio César, tido como seu herdeiro. Caio Otávio César, Marco Antônio e Lépido vão formar o, o segundo triunvirato para retomar o poder dos senadores e vingar a morte de Júlio César. Eles conseguem isso com muito sucesso. Neutralizam Brutus, exilando ele em uma ilha Uh, matam e executam os senadores Cássio e Cícero e os demais que conspiraram e executaram uh, a traição à figura de Júlio César. Lepto ficaria responsável pelo exército romano. Marco Antônio, em acordo com Caio Otávio César, vão dividir o Império Romano entre Oriente e Ocidente. Caio Otávio César fica em Roma e o Marco Antônio vai para o Oriente, para o Egito. Mas. Caio Otávio César, preocupado com uma possibilidade de traição de Marco Antônio, o convence a casar-se com a irmã dele. Caio Otávio César tinha uma irmã e Marco Antônio casa-se com ela para promover essa aliança. O que Caio Otávio César não sabia é que Marco Antônio, além de ser conhecido na história por ser uma pessoa extremamente mulherenga, tinha um caso amoroso com a mãe de Caio Otávio César, ou seja, agora com a sua sogra. Olha que coisa mais esquisita, mais incomum, mas isso é história. Marco Antônio, naturalmente, foi para o Egito e lá conheceu Cleópatra. Cleópatra que já havia seduzido Júlio César e agora seduziu Marco Antônio, com o qual terá dois filhos. E ao mesmo tempo convence Marco Antônio para conspirar contra o jovem Caio Otávio César. E ambos, tanto Marco Antônio como Cleópatra, seriam rei-rainha do Império Romano. A ideia, naquela oportunidade, estava dando certo. E aí, o que acaba ocorrendo é que, antes de ser derrubado pelos dois, Caio Otávio César consegue apoio do senado e do exército romano para atracar as tropas leais a Cleópatra e a Marco Antônio. Marco Antônio, é derrotado, considerado traidor do Império Romano, comete suicídio. E Cleópatra, abandonada, desesperada, acaba também tomando o mesmo rumo, cometendo suicídio. A história narra, a história conta que a partir de uma picada de uma serpente extremamente venenosa, já que ela era idólatra na religião politeísta egípcia, que era uma religião animalesca, idólatra de Ísis, representada por uma serpente Assim, ela não estaria cometendo uma blasfêmia em relação à sua religião e garantindo seu lugar no Elísio, no paraíso, como chamavam assim os antigos da antiguidade clássica do Egito, da Grécia e da Roma. Mas vamos ver a cena de Elizabeth Taylor, uma atriz que fez a Cleópatra no filme com o mesmo nome, no passado, mostrando a chegada dela em Roma quando ainda Júlio César era o ditador de Roma. Bom, depois vocês podem assistir um pouco mais, tem no YouTube. E aí mostra um momento em que Cleópatra leva Cesário, Cesarinho, o filho dela com Júlio César, e lembramos que Júlio César era casado com Calpúlia, uma filha de um importante general da Roma Antiga, um casamento também arranjado, até para facilitar sua ascendência no exército romano. Mas ele tinha essa relação extraconjugal também e era muito comum no Império Romano haver infidelidade, tá bom? até parece que nos dias atuais é algo diferente. Com Caio Otávio César derrotando Marco Antônio e Cleópatra, Caio Otávio César se transforma em Augusto, o imperador, o primeiro imperador. Então inauguramos a partir daí, de 27 a.C. até 476 d.C., o período dos Césares e dos Antoninos, os imperadores, os Césares do Império Romano. O Otávio naquela oportunidade, sabedor do que tinha como capacidade de conspiração o Senado romano, ele se protegeu. Tentou reduzir o poder do Senado, mas criou a guarda pretoriana para guarnecer a sua vida, proteger a sua vida, mediante aquilo que o próprio tio sofreu em relação ao assassinato provocado pelos senadores. É, ele tentou apenas fazer, esse, nesse momento, uma imposição de uma nova estrutura. E ao mesmo tempo, dando uma aparência de democracia, eh, dando uma certa liberdade ao Senado, mas ele ali, pulso firme, controlando tudo. Além deste, teve, tivemos, além do Otávio, ou Caio Otávio César, a figura de Tibério, Calígula, conhecido por suas loucuras e acabou sendo executado por isso também, Cláudio também, Nero, que colocou fogo em Roma, e Galba também naquela oportunidade. Dentro do Império Romano, de 27 a.C. a 476 d.C., tivemos também outros Césares: Otto, Vitélio, Vespasiano, Tito e Dominiciniano. E depois do período dos Césares, tivemos também o um período dos Antoninos, que são conhecidos como os grandes governantes do Império Romano, período de apogeu, os melhores governantes: Nerva, Trajano, o Adriano, né, que expulsou os judeus de Jerusalém, gerando a diáspora, a dispersão dos judeus pelo, pelo mundo, uh, Antoninho Pio, Marco Aurélio, que muito provavelmente foi morto por uma peste eh, que afetou a Roma antiga, uma pandemia que afetou aquela região dominada pelo Império Romano, chamada de Peste Antonina, e Cômodos, o seu filho, que seria aí, um dos últimos imperadores do período dos Antoninos. Bom, a gente encerra por aqui esta nossa aula sobre Império Romano. Na próxima aula veremos um pouco sobre a crise do século III, a crise que levou ali à escravidão, à agricultura, à estrutura do Império Romano e às invasões dos povos bárbaros que afetaram todas as bases e fronteiras da civilização romana. Bom pessoal, espero que todos vocês tenham gostado da nossa aula de hoje. Aguardo vocês no nosso próximo programa. Valeu, tchau, tchau.